Paloma. Hoje estou enfrentando o Vega do Melocotão nas ranqueadas. Confira o vídeo até o final. É isso aí! Fechando os portões pra luta. Eita. Mas esse vagabundo tá difícil. Deixa eu segurar ele aqui. Nossa. Deixa eu dar uma oportunidade pra poder pegar ele aqui. Essas garras dele é foda. Morre! Round 2. O Vega não é rápido. Fica lá. Nossa! Calma! Meu, pra eu ganhar aqui, tem que ir pra cima. Continuar. Surprise, motherfucker! Morreu com todo o suor do peito do Zangief. Não foi fácil esse Vega. Round 1. Fight. Ah, começou com essas garras, né? Perto. Meu, é ruim essas garras do Vega. Olha. Pra eu chegar perto. Olha. Socorro! Puxa vida. Desse jeito eu vou morrer! Mas que coisa! Só tem um risco, eu de vida! So strong! Não, agora tem que ser sério, calma. Meu, esse Vega não tá fácil. De verdade. Oh. Chega, né, amigo? Nossa, tem nem graça. Vai dançar um pouquinho, vai, Vega. Deixa eu jogar aqui, vai. Nossa, eu vou morrer desse jeito. Ah. Vem aí, que chato. Ó. Vamos. Desempate. Round 1. Fight. Fight. Cadê?
Senta aqui. Errou! Ah, que coisa! Toma, porrada! Por causa dessas garras. Olha. Toma! Ele é rápido. Ele não quer nem dançar. As castanholas. Só fica com essa lança aí, com a garra, sei lá o que, que é isso. Toma! Vou te comer! Agora! Morre! Puxa! What the fuck? Como assim? Não pegou meu pilão! Round 2. Vega. Tá ferrado. Chega, né? Para de defender um pouquinho. Oh. Assim. Saiu. Toma aí o agarrão. Foge não. Gato. Ah, não! Puxa vida! Me deixa! Ah, não, meu. Acredito. You lose. Pessoal, eu continuei nas ranqueadas e veio o mesmo jogador. Eu preciso ganhar essa agora. O cara joga bem de Vega. Mas também ficar só com essas garras. Ficar aqui esperta. Levar como um treino aqui. Toma. Fica aí. As garras dele, agora eu quero ver o que, que ele vai fazer. Ah, só falta um risco pra você agora. Sai. Tirando, vai. Paciência. Coração na mão. Round 2. Salvar o Zangief aqui. Toma! Eita, aqui! Se agarra! How dare you! Oh! Como pode? Chega de defender, cara! Tá jogando bem. Não para. Vai mais sangue. Eita. Aí não dá, né? Tentando achar. Ih! Não deu certo. Final round. Fight. Tem que salvar o Zangief aqui, pessoal. Torçam por mim. Tá fácil. Round
ficar quieto! Chega! Vai morrer! Vai! Ah! Olha! Chega! Morre! Foi fácil, gente. You win. Mó tensão. Vamos, amigo. Round 1. Fight. Bora pra cima. Puxa vida, e quando eu erro assim não dá, não tem jeito. Que raiva. Toma! Logo. Vai, outro pilão! Round 2. Fight. Olha, fugindo, né? Vem aqui. Toma! Eita! Chega com essas garras! Puxa vida. Tem que acabar com isso logo. Toma, pilão. Chega. Ó o agarrão. Back dash. Acaba logo. Não foge não. Ai, morre. O herói levanta. You win. E é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal. Obrigado por ter acompanhado o vídeo até aqui. Então, até mais. Tchau.